Fortaleza São José, na Ponta Grossa, na ilha de Florianópolis. Agora, à noite, nós vamos investigar este forte. Nós, Jean, eu e o João, que está atrás das câmeras. Nós vamos agora à noite fazer as nossas investigações paranormais. Vamos ver os fantasmas, vamos ver o que há de interessante nesse monumento de séculos que mantém e conserva sua história. Olá, internautas! Queria agradecer à Universidade Federal de Santa Catarina, através do seu diretor de Fortalezas, o senhor Joy. Muito obrigado pela autorização para nós gravar aqui na Fortaleza. E conosco teremos mais dois vigilantes só. Somos nós três e mais dois vigilantes, né, que ficam aqui normalmente cuidando da Fortaleza. Então depois vão fechar as portas e nós faremos a investigação. A Fortaleza de São José foi construída pelos portugueses para a defesa da ilha. E agora nós vamos para a segunda etapa do programa Visão Paranormal, validando à noite todos os processos. Essa noite a Fortaleza é nossa. E para contribuir ao fundo, o som do Paradouro 12, a maior balada de Jurerê Internacional. Achamos outra relíquia de Florianópolis, Neuza Alves da Luz, que mora aqui há 46 anos e seu avô também é da ilha e morreu com 105 anos. Então você, Neuza, tem bastante histórias para nos contar. É, eu vou contar uma história que foi real, eu vi, né? Era 11h30 da noite, eu moro aqui na minha casa aqui atrás, daí eu estava dormindo. Aí escutei aquele canto, aí acordei, saí na rua, aqui atrás da minha casa, olhei para cima da fortaleza e vi uma imagem, uma sombra. Daí saí, vim, fui até a fortaleza, na metade da fortaleza eu vi uma sereia e um homem do lado dela, o cabelo dela, coisa mais linda, e o canto dela. Aí voltei, chamei o meu filho, que hoje ele tem 20 anos, isso foi em 2010. Aí chamei ele, ele veio até aqui à porta comigo, mãe, eu não vou, ele ficou com medo, voltou para dormir. E eu peguei, retornei, fui lá ver de novo. Aí fiquei uns 5 minutos olhando o canto dela, o cabelo dela, coisa mais linda, sabe? Aí voltei, fui lá, desci, fui chamar o guarda da noite, que o nome dele é o seu Ademir. Aí ele veio comigo, que quando ele chegou aqui já não estava mais. Ele entrou na fortaleza, não, eu não vi nada. Sim, porque era para você, né? Era para mim ver. Você que é daqui, você que tem as raízes aqui. E eu nunca vou me esquecer disso. Claro, você que tem as raízes, o seu avô, a sua história, a sua relação com o mar, com a história, está muito impregnada. É. Quer dizer, se juntou. Houve uma junção perfeita, que maravilha. Linda, eu vi ela cantar, sabe, o cabelo dela voava, o rabo dela, sabe, a escama dela, coisa mais linda.
Exato. Eu acredito que essas coisas... Muito bonito. Mas isso, ó, já vou dizer para você, não, eu quero ver. Você não vai ver se você não for, vamos colocar a palavra, o escolhido, se você não tiver uma sintonia pacífica, boa, e uma sensibilidade e uma raiz para que possa haver esse contexto, porque aqui é terra, é mato, é ar, é a sintonia dela, a sintonia do avô, ela é pacífica, então ela conseguiu entrar no outro lado. Ela conseguiu ultrapassar a razão, as emoções e ter essa vivência que nós chamamos paranormal, ou não importa o nome que você queira dar, mas é muito interessante. Muito bonito mesmo. Aí eu fiquei uns 10 minutos olhando o canto dela, sabe? Vendo o canto dela, coisa mais linda. Pois é, não foi uma coisa rápida, não. Imaginária. Se mostrou. Se mostrei. Vê que eu fiquei 10 minutos, chamei o meu filho, ele ficou com medo, sabe? Acho que não era pra ele ver, era pra mim. Voltei de novo, fiquei mais 5 minutos, daí desci para chamar o seu Ademir, ele chegou com a lanterna na mão, entrou na fortaleza e não viu nada, vê que ele não viu nem a imagem dela, e eu vi. É porque a história era para você. Para mim. É tipo, você tem responsabilidades daqui. Aqui, esse lugar é seu, é tipo, não passa adiante, eu diria, né? Fique. E a primeira pessoa que eu contei foi para minha mãe, para mais ninguém. Sim, porque as pessoas não têm essa... E o seu Ademir, né, que ele sabe que eu chamei ele para ver. Nós conhecemos ele, ele que falou da senhora. Ele que nos indicou para gente. Rosa, até é interessante, né, que a Neuza é proprietária do quiosque do Forte, que é aqui do lado, é colado no Forte. É, né? Proprietária do quiosque, olha os pastéis maravilhosos, quando vocês vêm aqui, não deixe de vir conhecer o quiosque da Neuza. Eu agradeço a você, viu, gente, cada pessoa tem as suas experiências, dentro de uma sintonia extrasensorial, não é uma experiência. A razão entrou, a forma entrou, mas isso aí são... As pessoas falam muito do iluminado. Iluminado é quem tem bondade, tem história, tem postura. Aí a coisa acontece, né? É isso aí. Então, quer dizer, o teu momento foi muito interessante. Parabéns, meu amigo. Muito obrigada. Escureceu, vem, vamos para Fortaleza, no escuro, fazer as investigações. Aqui é uma pedra, fica lá. Ai, mentira que vai ser gravado hoje. Vai ser gravado hoje. Ai, mentira, cara, eu tô ali contigo, especial. É, amanhã. Isso mesmo. Eu tava esperando esse momento. Thank you. São 9:05 e chegando aqui. Então, Rosinha. Qual a emoção? A minha é: nossa, estou no lugar que eu gosto, onde eu contato o passado, vibro no presente e você participa conosco. Estamos aqui de coração aberto, respeitando o passado, mostrando o passado para o presente e todas as energias e espíritos que aqui tiverem, pacificamente, pode se mostrar que nós vamos no aparelho, em som, no que vocês quiserem, em movimentos, ou também aparecerem. Fique à vontade, nós respeitamos vocês, mas queremos mostrar que a história permanece e tem que ser respeitada. Eu tô aqui na porta da onde era a prisão. Eu vou entrar. Pode ir. Era esse ponto ali, gente. Não, mas tinha uma janela aqui, gente, ó. Estamos aqui, né, para vocês quiserem se manifestar, fica à vontade. Olha, puta do saco ali. Marca aí. Gente, olha o saco. Vocês vão ver os fantasminhas, viu? Que bonito, né? É.
É, vamos voltar depois. Não, mas essa aqui não. Passa aqui de novo, tá, Mito? Só para começar a dizer, ó, pode se manifestar nos aparelhos, fique à vontade, certo? Diz que não, não tem medo de falar. A gente quando era pequeno, o sapo pulou aqui assim, daqui em diante, eu prefiro fantasminha, assombração. Salve, seja bem-vindo neste mundo que não me pertence, mas você está aqui ainda como guardião do forte, a história onde vocês se defenderam com a vida, onde foram sacrificados e sacrificaram, onde vocês foram perseguidos e perseguiram. Então fique à vontade, viu? Gente, não tem 33 graus de jeito nenhum. Aqui era a casa da guarda, só para mostrar para vocês, com iluminação. Aqui a Rosa teve a sensação de armas, né, Rosa? É, aqui era a casa da guarda, ali era a prisão, né, João? Vou ter o calabouço, onde tem o sapinho. Ó. Vou deixar ele embora, depois voltar. Então, as nossas coisas aqui, dá para ver bem. Aqui. Rosa, a temperatura está superior à temperatura que nós estamos sentindo aqui dentro, né? Uhum. Quantos graus? 10 graus a mais. 10 graus a mais. Então está sendo conectado. É, nunca é tão alta, sempre é com baixa, né? É de surpreender. Mas aqui foi, em vez de descer, subiu. Então houve uma oscilação de aumento de 10 graus de temperatura. Uhum. Até agora está 23. 24 é normal. 24, né, gente? É normal, 23, 24 que é normal, tá? Ó, 23, ó. Aqui nesse aparelho ele não oscila. Quais equipamentos que tu tem na mão aí, ó? Eu tenho esse medidor de temperatura, esse medidor de temperatura e dois medidores diferenciados de campo eletromagnético. De campo eletromagnético. Hã? Eu sei que é difícil ficar preso no papai. Eu estou aqui para ajudar você. A energia da... Fique tudo à vontade. Da muralha? Da muralha. Graus. Ó, tá. Então eu que tava... Gente, olha aqui. Ó, 19, o que marcou o outro, viu? É o que marcou o outro. Aqui tá mais fresquinho mesmo, eu acho, né? É. Então aquele outro tá certo, vocês tá notaram certo. Que aquele outro tá certo, né? A fortaleza é toda iluminada, mas nós pedimos para eles apagarem, depois a gente mostra ela iluminada de noite. É 19 graus, deve ser a temperatura aqui, né, João? Aham. Uhum. Estamos aqui no forte, abrindo espaço. Com todo respeito, para conectar com o passado, emoções, espíritos, medos e inseguranças. Sejam bem-vindos ao Visão Paranormal. Nós não vamos julgá-los, nós vamos senti-los. Eu dormiria aqui sem problema nenhum. Olha aonde ela está, deixa eu mostrar para vocês. Olha aonde a Rosa está escorada. Ela e o Jean. Se alguém quiser se comunicar, eu estou falando das coisas, mas você sabe que eu tenho um respeito muito grande pela história, pelos mortos, pelas emoções. Você sabe que eu faço isso com muito carinho, com muito respeito, mantendo viva, quer dizer, então, olha, tem pessoas que veem, tem pessoas que não veem. Então as que não veem não sejam tão radicais, que ou alguém próximo de você, ou alguém já teve uma experiência, vamos respeitar. Porque quem somos nós, ou quem é você para dizer, eu não acredito se é mentira, se é isso. É, você estudou, você tem... Olha, nem o estudo, nem o conhecimento da história antiga, nem o conhecimento da arqueologia nos dá o respaldo de dizermos se é mentira ou é verdade que as pessoas vivem. O conhecimento junto
com a sua sensibilidade, com a sua percepção, aí eu acredito. Um caso contrário, lá do seu conhecimento para você. Sensação estranha, né? Me deu agora. Totalmente estranha. Que tipo de sensação, Rosa? Se eu levasse um negócio, uma coronhada, uma coisa nas costas. Vai, vai. Vamos lá que eu estou chegando. Uma sensação estranha, como se eu levasse um coronhado, uma paulada, que assim... É? Aonde, Rosa? Aqui. Olha. Amigos tiveram seu sofrimento, suas almas presas, e ter vontade para a comunicação. O tempo do passado, um temporal se manifeste, né? Pode ir numa casinha, vamos ir naquela casinha?